O Fantoni está chegando aqui, ó. Vem comigo aqui. O Ministério Público realiza uma reunião com equipes do Conselho Tutelar para ajustar ações de defesa dos direitos da criança e adolescente na cidade de Araçu aí. Fantoni Pesso chega com detalhes para a gente, Fantoni. Muito bem, Nicomedes. Essa ação é importante porque dentro de mais alguns dias, crianças e adolescentes vão retornar àquela rotina de ficar mais tempo em casa do que na escola, porque com o fim do ano letivo, as crianças, os estudantes, eles passam maior parte do dia em casa. E aí, Nicomedes, o que deveria ser uma expectativa de alegria, de satisfação, de melhor relacionamento entre pais e filhos, entre tutores e tutelados, aí, Nicomedes, infelizmente, a gente tem que reconhecer. Aumenta o risco de violações de direitos de crianças e adolescentes. E a gente, infelizmente, às vezes cumpre essa missão de falar aqui sobre a questão dos abusos contra crianças e adolescentes, a exploração sexual e todo aquele cabedal de informações ou de ações praticadas pelos adultos contra aquelas pessoas vulneráveis, principalmente crianças. Vale ressaltar que, principalmente no Nordeste Mineiro, no Vale do Jequitinhonha, ainda existem muitas famílias em que a criança tem, a criança, o adolescente, o aluno, tem na escola a única alimentação, vamos dizer assim, mais sustentável, mais rica para a sua própria sobrevivência. Ou seja, a merenda, como tradicionalmente é conhecida, é a única refeição que o aluno tem durante o dia. Então, se ele vai voltar para casa, como é que vai ficar essa situação? Como fica essa situação? E aí, o Conselho Tutelar, que é o primeiro órgão a ser acionado em caso de violação dos direitos da criança e do adolescente, acompanha sempre as autoridades, ao lado, evidentemente, da Polícia Militar, depois a Polícia Civil, até chegar até o Ministério Público e o Judiciário. Então, é importante esse alinhamento de ações para que, uma vez acionado o Conselho Tutelar, rapidamente ele consiga os recursos necessários para a sua atuação. Então, Nicomedes, importante a gente ter esse alinhamento de ações entre o Conselho Tutelar, as autoridades, principalmente Polícia Militar, o Ministério Público e o Judiciário, Nicomedes. Um abraço aí para a turma do Conselho Tutelar, né, Fantoni, do Juizado da Infância e da Juventude, né, essa turma que trabalha numa faceta importante da sociedade aí.